Vocês tenham gostado do vídeo mostrando uma das maiores usinas hidroelétricas do mundo em geração de energia em kilowatt. Ela ganha por 1000 kilowatts a mais do que a usina de Três Gargantas na China, né? A hidrelétrica de Itaipu foi construída dos 75 a 82 por dois países, Paraguai e Brasil, e é uma das maiores geradoras de energia limpa e renovável do mundo, tá? Espero que vocês tenham apreciado a paisagem, essa vista aérea maravilhosa, e voltaremos com mais vídeos para vocês das Cataratas do Iguaçu, dicas de compra no Paraguai. Olha, estive lá hoje e tem umas bela dica para vocês de shopping, onde comprar ar-condicionado, o calor aqui é intenso, né? E vale a pena depois vocês ficarem com as dicas do Paraguai e das Cataratas do Iguaçu. Temos também a Argentina. Daqui a pouquinho volto com mais vídeo pra vocês. Valeu, youtubers!